O livro dos Provérbios Divinos, inspirado nas palavras de Mihael, o anjo do Deus vivo, o livro foi escrito por David Miranda Santos, revisão e copydesk por Adnarim. Introdução. Um dia, cada um e ao seu próprio tempo, se depararão por qualquer uma das veredas com a verdade que existe em Deus e é irrefutável. Não importa quantos mentirosos se levantem com suas mentiras e falsidades, apenas no Senhor existe verdade e bondade, com o verdadeiro, frutos reais. Lá fora sempre existirá um motivo a ser perseguido. A realidade sopra sua destreza e o tempo explica sua natureza. Real é o modo verdadeiro de ser. A verdade existe em quem quer viver. David Miranda Santos. Este livro não foi escrito para adornar a prateleira dos sábios, mas para incendiar o coração dos que ainda buscam justiça. Cada provérbio aqui é fruto da luta, da fé e da contemplação. A verdade não precisa ser defendida, ela brilha por si mesma. E todo aquele que a ama, a encontrará onde o amor e a obediência se encontram. Mihael, servo anjo de guerra do Deus Eterno. Dedicatória. Ao Senhor Deus, origem de toda a verdade. Aqueles que ainda guardam a fé, praticam o amor e os mandamentos celestes. Aos Gamaliéis de cada geração, que ousam duvidar, até que a verdade os alcance. E ao amor eterno entre o Autor e o seu Deus amado, que juntos, sob o sopro do Espírito, gravaram estas palavras no altar do tempo. 1. O princípio é a verdade. A verdade é o modo de ser real, inalterável, eterna, o essencial. Quem ama a verdade e nela confia, caminha com Deus, de noite e de dia. Do poder de Deus e da energia santa. Deus criou tudo com força e razão, e nos deu energia, dever e missão. O homem que ora, trabalha e espera, tornando sua vida divina e sincera. 3. Sobre a fé e a confiança. Crer é confiar no que os olhos não veem. Fé é certeza no Deus que sustém. Quem duvida naufraga no mar da emoção, mas quem crê avança com o céu na visão. 4. Sobre a lei e a obediência. A lei do Senhor é luz e caminho, que livra do erro, do ódio e do espinho. Obedece o justo e forte permanecerá, pois a mão de Deus sempre o guardará. 5. Sobre suportar a dor com fé. Se a dor bater, não a temas, confia, pois ela passará como a noite vazia. O servo que sofre com honra e louvor é como o cordeiro que agrada ao Senhor. 6. O valor da palavra. A palavra tem força, é flecha lançada, cura ou destrói com a mesma passada. Usa a tua boca com temor e verdade, pois Deus está na escuta de cada realidade. 7. Constância, a vontade que agrada. O sol não falha, nem foge ao dever. Assim deve o servo do céu proceder. A constância molda o homem ideal, que ora, vigia e combate o mal. 8. O combate interno. Lutar contra o mal não é só pelejar, mas calar o instinto, saber perdoar. Quem vence a si mesmo com fé e paixão é rei sobre si, e Deus é seu galardão. 9. A honra que gera energia. Honrar ao Senhor renova o vigor, faz do fraco um santo lutador. Na adoração o homem se eleva, e a alma do justo jamais desespera. 10. O amor ao inimigo. Amar quem te fere é difícil, eu sei, mas esse é o amor que agrada ao rei. Quem retribui o mal com oração, espelha no mundo a divina missão. Livro dos Provérbios Divinos, parte 2. Inspirado na luz de Mihael, o anjo do Deus vivo, por David Miranda Santos. 11. Sobre o silêncio dos justos.
O silêncio é espada do servo fiel, que cala no mundo e fala no céu. A resposta do sábio é dada com calma, pois quem tem domínio governa a alma. 12. Da vitória sem vaidade. Vence, mas não grites aos céus tua glória, pois o trono da carne desfaz-se na história. Honra ao Senhor no teu êxito e bem, e tua coroa será feita. Amém. 13. Sobre o sábado do Senhor. O sábado é sinal da santa aliança, descanso do corpo e renovada esperança. Quem honra o Senhor com o tempo sagrado, já vive na terra como um bem-aventurado. 14. Do jejum verdadeiro. Não comas de um pôr do sol até o novo se pôr. Esse é o jejum sincero que agrada ao Senhor. Não busques vaidade, jejue escondido, pois Deus vê o segredo e honra o sofrido. 15. Da lógica e da fé. A razão é o pão dos que ainda não creem. A fé, o vinho dos que já se refazem do além. Ambas são irmãs na estrada do céu, pois a luz da lógica é placa que aponta ao véu. 16. Do combate com amor. Não busques a guerra, mas se ela vier, combate com honra, com causa e com fé, pois até na luta há santidade e poder, quando o servo combate sem se corromper. 17. Do espírito forte. O espírito firme sustenta o corpo caído, o ânimo quebrado já vive vencido. Alimenta tua alma com louvor e oração, e Deus será em ti a tua renovação. 18. Sobre a glória do Criador. Quem criou as estrelas e a vastidão do mar, também te formou para amar e lutar. Não és poeira sem rumo ou razão, és filho do Altíssimo, obra de exaltação. 19. Da espera e da colheita. Planta em silêncio, rega com fé. O fruto virá para os que quer. A semente do justo é selada no céu, e o tempo de Deus nunca chega ao léu. 20. Do controle da língua. A língua pequena derruba muralhas. Por isso, quem a domina, evita batalhas. A palavra amarga é laço de dor, mas a palavra justa revela o amor. 21. Sobre a luz que permanece. As trevas não vencem a lâmpada viva, que brilha no justo mesmo na deriva. Se o mundo escurece, acende o candeeiro, pois Deus é contigo, ó servo verdadeiro. 22. Do tesouro eterno. Junta tesouros onde não há traça, pois o ouro terreno em cinza se esgarça, mas aquele que ama e obedece o Senhor terá como prêmio o eterno amor. 23. Da vontade que é servo e não rei. Tua vontade deve ser instrumento fiel, não teu tirano nem teu cruel papel. Treina-a no bem, refreia o que é vão, e Deus fará dela canal de unção. 24. Da glória de obedecer. Obedecer não é fraqueza, mas sim realeza, pois quem se submete ao alto vence a própria natureza. Cristo obedeceu até mesmo na dor, e por isso é coroado como Rei de amor. 25. Da verdade inescapável. A verdade é lâmina que fere a ilusão, revela o que é, desmascara a opressão. Quem ama a verdade não teme o olhar, pois sabe que Deus a fará triunfar. Livro dos Provérbios Divinos, parte 3. Inspirado nas palavras de Mihael, o anjo do Deus vivo, por David Miranda Santos. 26. Da causa primeira. Nada existe sem razão de ser. O acaso não sabe o que é acontecer. Se há forma e sentido no que é criado, há um Criador, eterno, exaltado. 27. Da razão do universo. O caos não gera ordem, nem beleza, mas o universo reflete da razão a nobreza. Quem vê propósito na imensidão, sente o sussurro que há na criação. 28. Da lógica e da verdade de Deus. Tudo que existe aponta para algo.
uma causa, um alguém. A folha que cai não se forma do além. Se há lei na matéria, há mente racional por trás. E essa mente é Deus, bom, justo e eficaz. 29. Das leis inescapáveis. A realidade é feita de leis eternas, que regem as montanhas, as grutas e as cavernas. As leis morais gravadas no ser testemunham que Deus é o próprio saber. 30. A lei do Senhor é boa. A lei do Senhor é justa e fiel, mais doce que o mel, mais firme que o céu. Quem nela medita e aguarda com amor, vive na terra como servo e senhor. 31. Dos mandamentos como escudo. O mandamento é escudo do justo, guia os seus pés e enche-o de susto, quando se desvia da vereda sagrada. É a graça que avisa a alma errada. 32. Da lei escrita no coração. Mesmo que nunca tenha lido um rolo, o homem sente na alma o seu consolo. A lei de Deus ecoa no peito, pois ele escreve o que é perfeito. 33. Da razão que crê. A fé não contradiz a razão pura, ela a conduz à mais alta altura. O que a mente não entende de imediato, a alma aceita com amor exato. 34. Dos sinais no efeito criado. O efeito carrega marcas do autor, como a assinatura do escultor. Quem vê a vida, a cor, a harmonia, sabe, há uma mente que guia o dia. 35. Contra o erro do ateu. Diz o tolo, Deus não existe, mas seu próprio pensar o contradiz. Se pensa, é porque há ordem e lei, e onde há razão, ali Deus é rei. 36. Das leis invisíveis. A gravidade não se pode tocar, mas dela ninguém pode escapar. Assim é o Senhor, invisível, porém real, sustenta o mundo com mão celestial. 37. Do amor como prova suprema. Quem ama sem troca, prova de Deus, pois o amor puro não nasceu dos seus. É semente divina, plantada no ser, que floresce apenas em quem crê. 38. Da moral que vem do alto. Se tudo fosse instinto e seleção, a bondade não teria direção. Mas o homem sabe quando faz o mal, pois há uma lei moral e ela é universal. 39. Do livre-arbítrio e da escolha. O mal existe, mas não vem do Criador. É escolha livre, longe do amor. Deus deu ao homem o poder de escolher, para que o amor verdadeiro pudesse florescer. 40. Da justiça que excede os céus. Deus é justiça em sua essência. Corrige com dor, mas guarda a inocência. Quem anda com ele, mesmo em aflição, tem a verdade como direção. 41. Do Deus que se revela. Não está Deus em silêncio profundo. Ele fala nas vozes, no livro e no mundo. Nas estrelas, nas leis e em tua consciência, ele chama. Vem a mim com reverência. 42. Da fé que começa na razão. Crer é dar passos sobre a ponte do saber, onde a razão permite e o amor faz crescer. Não se nega a lógica, nem se renuncia ao pensar, mas se usa a mente para Deus contemplar. 43. Da luz que não pode ser apagada. Mesmo que o mundo tente ofuscar, a luz de Deus insiste em brilhar. Nas noites mais densas, é ali que ela vem, para mostrar ao perdido por onde está o bem. 44. Dos dias santos e da verdade antiga. O sábado, as festas, a ceia fiel, são sinais eternos, promessas do céu. Quem guarda a aliança com zelo e paixão é pedra viva na eterna construção. 45. Da origem que não é o acaso. Tudo que começa tem um porquê, e o universo não nasceu sem querer. A criação canta com nota precisa. Fomos moldados por mão divina e sábia justiça. Capítulo 1.
a verdade e a criação. Provérbios 46-60. 46. Tudo que tem forma foi moldado, tudo que tem lei foi planejado. Se o universo tem simetria, há um Criador em sabedoria. 47. O erro não constrói, apenas corrói. A ordem revela quem tudo constrói. O caos é a ausência, não criação, mas Deus é essência e fundação. 48. O efeito fala do seu autor, como o aroma anuncia a flor. Assim, cada estrela e cada mar dizem, há um Deus a governar. 49. A verdade não se curva à aparência, nem teme a voz da conveniência. Quem busca com o coração atento, verá Deus em cada elemento. 50. Mesmo que o mundo diga que não, a verdade é luz em plena escuridão, pois o que é jamais deixará de ser, e o que não é, não pode permanecer. 51. Um relógio exige o relojoeiro, o mundo exige o Criador verdadeiro. Se há precisão no girar dos céus, é porque há um Deus acima dos véus. 52. A realidade é tecida de leis que sustentam tudo o que vês. E a própria razão, quando se acende, mostra o Deus que ninguém desmente. 53. Não é ilusão, nem fantasia, que há um Deus em plena harmonia, pois o amor, o bem e a verdade são ecos da eterna majestade. 54. Quem vive sem fé tropeça na lógica, pois tudo tem causa, razão e ótica. E quem ousa negar a origem do ser, já se afasta de todo saber. 55. Se há beleza, há intenção. Se há sentido, há direção. Se há moral, há um Senhor, que julga com justiça e amor. 56. A flor não pergunta se Deus existe. Ela apenas vive, e isso é um convite, pois sua forma, cor e perfume são sinais do divino volume. 57. A criação não é fruto do nada, mas da palavra viva e elevada. O Verbo que criou tudo o que há é o mesmo que contigo está. 58. Não foi o tempo que fez o espaço, mas aquele que o sustenta com braço. E onde o tempo começou a fluir, Deus já existia, sem princípio, a sorrir. 59. O universo é livro escrito no céu. Cada estrela é letra, cada vento é papel. Leia com fé e verás com clareza que Deus é a fonte de toda beleza. 60. Nada é por acaso, nem o teu respirar. Tudo tem um propósito a revelar. Até mesmo a dúvida e a dor podem te guiar ao Criador. Capítulo 2. A fé, a razão e a lógica divina. Provérbios 61-90. Sobre a aliança entre o saber e o crer. 61. A fé não é fuga da lógica e razão, é o degrau mais alto da contemplação. Quando a mente não alcança o céu, a fé estende a ponte de Deus até o véu. 62. Quem busca com mente e coração não encontra confusão, mas revelação. Pois Deus não teme ser investigado, ele é verdade, luz e fato comprovado. 63. A razão é lâmpada, a fé é o fogo. Ambas se unem no mesmo jogo. Quem separa o pensar de crer, parte o espírito e se vê a morrer. 64. O cético espera ver para acreditar, mas a fé vê o invisível e o faz se revelar. O que o olho não vê, o espírito sente, pois Deus não se mede ou revela como um acidente. 65. Quem diz que fé é ilusão, desconhece o poder da criação, pois toda fé nasce de um fato real, a existência de um Deus, sábio, poderoso e imortal. 66. É racional crer que há um Criador, irracional é pensar que o nada gerou amor. A lógica aponta para a fonte de tudo, que fez do caos um universo fecundo. 67. A fé não é salto no escuro, mas luz que brilha além do muro.
é ver com certeza o que ainda não chegou, mas já pulsa na alma de quem creu e amou. 68. A fé começa onde a ciência se cala, e a razão reverente de joelhos fala. Não posso provar o que já me tocou, mas sei que é real, pois em mim habitou. 69. A mente que pensa com humildade encontra Deus em toda a verdade, e a fé que brota da contemplação é a coroa da justa razão. 70. Quando a lógica encontra o amor, surge um saber maior e superior. Pois o saber que não ama se corrompe, mas o saber com amor jamais tropeça ou rompe. 71. É irracional pensar que o bem surgiu do acaso, que a vida é sorte e o amor é atraso. Mais sensato é dizer: existe um Senhor que governa com justiça, verdade e amor. 72. A fé que não pensa é superstição, a razão que não crê é prisão. Mas quem une mente e devoção é livre em espírito e firme em ação. 73. O justo não crê por ser ignorante, crê porque é sábio e vigilante, pois viu a verdade que o tolo zombou, e nela vive como Cristo ensinou. 74. Se tudo tem causa, qual foi o início? Se há projeto, quem fez o edifício? A fé responde com voz branda e clara: foi Deus quem fez e ainda prepara. 75. Quando a alma questiona o sentido, o espírito responde: eu sou o ouvido. Pois Deus não deixa perguntas no vazio. Ele fala ao coração e acende o pavio. 76. A fé não teme argumentos terrenos, pois conhece segredos mais plenos. O que é eterno não teme o debate, pois já venceu todo o contra-ataque. 77. Dizer que a fé é fraqueza da mente é como negar o sol ardente, pois a fé é chama que arde na razão e não treme diante da negação. 78. O crente racional é ponte do céu, que une lógica, amor e papel, pois escreve com mente e coração, como fez o profeta e o bom cristão. 79. Quem ama a sabedoria e o Senhor tem dupla coroa de honra e valor, pois entende e crê com igual fervor e glorifica o Santo Criador. 80. Foi pela razão que Gamaliel creu, e foi pela fé que a espada não o venceu. Quando a razão e a fé se uniram na dor, o monte tremeu com o toque do Senhor. 81. A fé não é loucura, é precisão, que prevê o invisível com exatidão. Quem nela anda, mesmo sem enxergar, chega a lugares que a mente não pode alcançar. 82. A razão aponta, a fé atravessa, a lógica sugere, mas a fé confessa. São irmãs no mesmo caminho, que levam à casa do Deus divino. 83. Não se opõem ciência e religião, pois ambas nascem da mesma criação. Deus fez a mente e o coração, para juntos adorarem com exaltação. 84. Um mundo sem Deus é um palco vazio, onde tudo se perde no próprio frio. Mas com Deus há sentido, calor e verdade, e até a morte se curva em humildade. 85. Quem ama a verdade de todo o ser, descobrirá que Deus é o próprio saber, pois Ele é a verdade que não se desfaz, e o conhecimento que vive em paz. 86. Quando o mundo disser não faz sentido, recorda que a fé já tem respondido, pois o mistério que escapa à ciência é o templo da santa consciência. 87. Deus é racional, santo e fiel. Cada mandamento é um anel que une o homem ao céu brilhante, pela fé pensada e o amor constante. 88. Os homens erram ao separar aquilo que Deus fez para andar. Fé e razão, como sol e luz, caminham juntas para levar a cruz. 89. A fé verdadeira tem raiz profunda, cresce no pensar e rompe a segunda, pois mesmo quando tudo ruir, o crente pensante vai resistir. 90.
A fé que pensa é o farol do justo, a lógica santa que afasta o arbusto. Quem assim crê jamais tropeçará, pois Deus é seu chão e sempre o firmará. Capítulo 3. A lei de Deus e os mandamentos eternos. Provérbios 91 a 120. Sobre o coração da vontade de Deus. 91. A lei do Senhor é justa e fiel, mais doce que o mel, mais alta que o céu. Quem nela anda não tropeça no escuro, pois Deus é sua luz e escudo seguro. 92. Os mandamentos não são pesos ou prisão, são trilhos de ouro para o coração. Aquele que os guarda com devoção, anda com Deus em constante união. 93. Não é salvo quem ignora a lei, pois a fé sem obras, morta se fez. Mas quem obedece com amor profundo, é como luz a brilhar no mundo. 94. Cada preceito é sopro divino, que guia o servo no justo caminho. A lei é eterna, pois veio do trono, e dela jamais se aparta o dono. 95. Não foram abolidas as palavras da aliança, mas confirmadas com nova esperança. Pois Cristo não veio para revogar, mas para ensinar e aperfeiçoar. 96. O sábado é sinal entre Deus e o povo, um pacto sagrado, sempre de novo. Quem o guarda não por rotina, mas por amor, tem alma divina. 97. A ceia é memória do sangue vertido, um símbolo santo, vivo e bendito. Quem come e bebe com coração sincero, participa do corpo do Cordeiro Eterno. 98. A lei moral é como o sol no céu, nunca muda, nunca é infiel. Quem tenta apagá-la com argumentos vãos, terá trevas em suas próprias mãos. 99. Os 10 mandamentos são pedras vivas, palavras eternas, sempre ativas, escritos pelo dedo do Criador, gravados agora em nosso interior. 100. A lei revela o que é pecado, mostra o erro e o caminho errado, mas, ao mesmo tempo, mostra a salvação, quando nos leva ao arrependimento e à oração. 101. Não há pecado sem que haja lei, assim diz o Espírito, e eu testificarei. Onde não há mandamento, não há transgressão, mas onde há amor, há também obediência e ação. 102. A graça não anula o dever sagrado, mas fortalece o andar do consagrado. Pois quem é salvo pelo amor imenso, obedece por gratidão, não por senso. 103. Cada estatuto tem seu valor, são linhas do manto do Senhor. Obedecer é honrar a realeza, é viver na terra com santidade e firmeza. 104. Toda a lei que Deus entregou, Ele mesmo primeiro praticou, pois o Eterno é o exemplo vivo, da obediência, do zelo e do ensino. 105. As festas do Senhor não são do passado, são sombras do que há de ser revelado. Guardá-las é vislumbrar o porvir, onde o Messias virá para nos redimir. 106. Os estatutos da Torá são sementes que brotam em almas obedientes, e quem diz, sou livre, faço o que quiser, ainda está preso ao ego e ao que o instinto quer. 107. A obediência não salva por si, mas sem ela a fé não pode existir. Pois crer é agir com temor e paixão, é viver com justiça, verdade e retidão. 108. O mundo quer leis que se moldem ao homem, mas Deus deu leis que moldam os homens. Quem teme a palavra como lâmina aguda, será curado por ela e não pela fuga. 109. O Espírito não contradiz a Escritura, ambos caminham na mesma altura. E se alguém diz, Deus me revelou o contrário, é engano e vaidade do coração temerário. 110. A lei moral nunca foi revogada, mas por Cristo foi elevada. Pois disse ele, se me amais, meus mandamentos guardareis mais e mais. 111.
A aliança é selada com sangue e mandamento, amor em ação, não só em sentimento. Pois Deus não é só um pai carinhoso, mas rei justo, fiel, digno e poderoso. 112. Honrar pai e mãe prolonga a vida. Obedecer a Deus abre a guarida. Quem segue os preceitos do céu caminha com bênçãos, verdade e véu. 113. O mandamento é farol no mar, um guia que impede de naufragar. Os que zombam da lei com descaso, esses verão o seu barco afundado. 114. O temor ao Senhor é o princípio da sabedoria, e a guarda da lei é sua harmonia. Quem teme e pratica, encontrará luz, e será como ramo ligado à cruz. 115. Quem ama cumpre toda a lei, mas o amor sem verdade desvia-se do rei. Pois amor não é licença para errar, é o elo que nos faz perseverar. 116. Toda lei que favorece o homem em Deus permanece viva nos tempos seus. Não é cultura nem mera tradição, é desígnio eterno, é a reta direção. 117. Os preceitos não mudam com a estação, pois Deus é o mesmo em toda geração. O que era pecado ainda o é, e o que é santo continua de pé. 118. Se tua fé rejeita a instrução, é fé sem raízes, ilusão de opinião. Mas se tua fé ama a correção, é ouro provado, é rocha e chão. 119. Não digas, a lei foi para os judeus, pois Deus é Senhor de todos os seus, e onde há verdade ela se aplica, pois o céu inteiro por ela se edifica. 120. As tábuas do Sinai ainda resplandecem, e os que a amam jamais perecem. A nova aliança não destrói a anterior, ela agrava no peito com fogo e amor. Capítulo 4. O homem justo, domínio, vontade e disciplina. Provérbios 120, 1 a 150. Sobre o governo de si mesmo diante de Deus. 121. O homem deve se conhecer por inteiro, ser seu juiz, guerreiro e jardineiro. Quem governa a si com nobreza e temor, já começou a reinar com o Senhor. 122. Aquele que controla sua emoção constrói muralhas ao redor do coração, pois disse Mihael com sabedoria, somente quem se domina governa com harmonia. 123. O servo que se deixa levar pelo impulso logo cairá em ciladas e perderá as batalhas, mas quem refreia a língua com oração não lançará maldição na escuridão. 124. Faz do teu corpo teu servo, não o teu senhor, disse o anjo com voz de vigor. Pois quem é dominado pelo querer está longe de saber o que é vencer. 125. A vontade do homem deve ser treinada, como espada que precisa ser afiada. Se deseja o mal, deve ser refreado. Se deseja o bem, deve ser impulsionado. 126. A disciplina é o segredo dos santos, aqueles que vencem todos os prantos. Não vivem de vontades ou impulsos vãos, mas se guiam pelos mandamentos e agem como irmãos. 127. O impulso do mal é como torrente, difícil de conter se fores negligente. Já o impulso do bem é brisa suave, que exige coragem para que seja uma chave. 128. O homem deve reagir conforme a real circunstância, disse Mihael com divina elegância, pois o perigo pode ser apenas ilusão, e o medo, mais um inimigo da razão. 129. Esconde a tua emoção no momento do atrito, pois o sábio evita ferir com o grito. Quem age com raiva ou descontrole brutal, perde o domínio e age como animal. 130. O general impulsivo vai para a morte, já o prudente busca direção e sorte,
Espera, observa, escuta e pondera, pois o justo age na hora certa e sincera. 131. O servo do Altíssimo não deve demasiadamente se cansar, mas a energia do corpo deve alimentar. Pois um corpo fraco desfaz o espírito forte e corajoso, assim como enfrentar o que é perigoso. 132. A energia é o poder do viver. Sem ela, como o homem poderá vencer? Por isso, disse Mihael com amor: como louvarás a Deus sem vigor? 133. A fonte da energia é prestar honras ao Senhor, pois quem lembra de Deus recebe vigor, e quem anda com Ele não se exaure, pois do alto vem a força que não falha nem fenece, e essa é a salvação que o justo merece. 134. Até os moços tropeçam no chão, mas quem espera em Deus voa na imensidão. Como águias no céu da fé e da lei, correm e não se cansam, pois Deus é o seu rei. 135. Tudo o que for fazer, faça com decisão, pois a indecisão é semente de confusão. Dúvida é filha do mal e do medo, mas a certeza é fruto de um coração sem apego. 136. A dúvida vem de quem não sabe o que fazer, nem de onde veio ou o que pretende ser. Por isso, medita, estuda, reflete e descansa, e então teu espírito será como lança. 137. Aquele que conhece sua capacidade evita o colapso, disse Mihael com voz e verdade, pois o homem sábio sabe seu limite, e não sacrifica a alma em troca de vão apetite. 138. Em causas vitais, vá ao limite com ardor, mas em tudo mais, conserve o vigor. Faça abaixo do que podes, disse o Senhor, para que preserves energia e valor. 139. Não faças nada de inútil ou vão, pois cada ação deve ter direção. Todo projeto deve trazer retorno fiel, espiritual, filosófico, familiar ou do céu. 140. Longe esteja dos prazeres efêmeros e vazios, pois Satanás adorna os caminhos sombrios. O que é doce no início, amarga no fim, e rouba de ti a verdade que só há em mim. 141. Não opines sem que te peçam conselho, nem reveles projetos a olho alheio, pois o silêncio é escudo do justo, e o segredo é a muralha do ilustre. 142. A energia usada sem razão é desperdício, como fogo lançado em precipício. Mas quem a direciona ao plano de Deus, verá 1000 frutos brotarem dos céus. 143. Haja em combater a feiura do que se demonstra belo, disse Mihael do alto, rompendo um selo. Pois o mundo se veste de sedução, mas por trás do prazer está a prisão. 144. Combate o agradável que te corrompe e foge do que tua alma interrompe, pois todo vício começa com disfarce e termina como abismo sem disfarce. 145. No dia bom, bem, no dia mau, bom. Esta é a lógica dos que creem, pois fazer o bem apesar do mal é o que Cristo ensinou ser essencial. 146. Aceita o que ocorre com sabedoria, pois o atrito com a realidade tira a alegria. Mas quem confia em Deus e não reclama, é fogo que arde e nunca se inflama. 147. Suportar palavras ferinas é prova de fé. Não reaja, apenas cale com o espírito firme, de pé, pois se reagires à língua de quem fere, perdes a bênção que em silêncio te serve. 148. O espírito do justo é névoa serena, mas por dentro arde com chama plena. Quem se controla até na tempestade, sinaliza domínio e a santidade. 149. Sereno é o que tem o espírito fechado, não se revela a quem não tem cuidado. Pois o homem que se deixa conhecer demais, entrega seu ouro para mãos letais. 150. Se desejas governar, primeiro te governa, pois sem domínio tua justiça não presta.
Controla tua visão, língua e mente, e serás como torre alta, forte e reluzente. Capítulo 5. O sofrimento, a dor e a superação. Provérbios 151 a 180. Sobre o valor do sofrimento e a vitória pela fé. 151. A dor é a estrada que Deus permitiu para a alma ferida ser aperfeiçoada e erguida. O choro pode durar a noite inteira, mas a alegria virá quando o dia vier como uma bandeira. 152. Sofrer em honra é regozijo, pois cada pranto lavra o solo do juízo. O sofrimento é momento passageiro, mas o fruto dele é consolo verdadeiro. 153. A flor de lótus nasce no lodo mais vil e não se corrompe, mesmo em terreno hostil. Assim o justo floresce em tribulação, pois Deus faz-lhe casa no seu coração. 154. Resisti ao mal e ele fugirá de vós, disse o anjo em tom veloz. Quem enfrenta a dor sem se render, vê o poder de Deus se estabelecer. 155. O mal é espada lancinante, mas o sofrimento molda o semblante. Quem se une à dor com paciência, transforma a aflição em vitoriosa presença. 156. A agonia do justo é oliva a ser pisada, mas o azeite dela perfuma a jornada. Pois Deus extrai do gemido e da oração o óleo sagrado da consolação. 157. Na dor, o homem se aproxima do Criador, pois o clamor sincero alcança o interior. Quando clamarem, então responderei, pois sou justo, honrado, sou o eterno Rei. 158. A dor sem fé é desespero, mas a dor com fé é um altar completo, inteiro. Pois quem chora com esperança e oração já vive a cura do sincera no coração. 159. As cicatrizes contam histórias de guerra e lembram ao justo da graça que encerra toda a vitória que Deus lhe concedeu quando insistiu e não se rendeu. 160. O Senhor faz tudo consoante o seu plano, mesmo quando a alma sente o engano. Tudo coopera para o bem. Testemunha o justo que nele crê também. 161. A paciência forja o ouro do caráter, e a superação leva ao íntimo alvorecer, pois quem espera em Deus renova as forças e avança, contornando todas as cordas, amarras ou tranças. 162. É possível cessar o gemido profundo, pois a fé remove o peso do mundo. Quem busca a verdade que cura o ser, descobre no Senhor o seu bem-querer. 163. A dor profunda é poço de temor, mas ao descer nele encontra-se o Senhor. Em todo tempo ele está perto. Diz o salmo do justo ali atento, receptivo e aberto. 164. Quando o cético nega a razão da dor, ele ignora o mistério do Salvador. Mas quem crê no propósito fiel, sabe que o pano é limpo após o fel. 165. O sofrimento é lição sem muro, abate o orgulho e revela o puro, pois a humildade brota do chão partido e faz do coração um altar redimido. 166. Entre a angústia e a fé há uma travessia, um mergulho profundo na poesia, pois só no silêncio do pranto ardente nasce a canção que sara o doente. 167. O justo não teme o açoite vil, pois sabe que Deus já lhe assistiu, e no calor da forja da aflição é esculpida a mais pura e profunda devoção. 168. A dor revela quem somos de fato, aquilo que somos, contente ou ingrato. Bem-aventurado o que sofre por amor, ensina o anjo com suave louvor. 169. Cada lágrima é gota de oração, que sobe em fumaça e tem aceitação. Pois Deus recolhe todo pranto fiel, assim transborda a taça com um puro mel. 170.
Quando a alma geme e o corpo fraqueja, o Espírito Santo renova a peleja. Eu te fortalecerei, promete o Senhor, ao fraco que confia em seu grande amor. 171. A superação é brado de vitória, é hino escrito no livro da glória. Quem não cede ao pranto e à dor, recebe de Deus o manto e ardor. 172. A dor sem propósito é açoite de vento, mas a dor com propósito é um sacramento, pois o justo entende o plano divinal e vê no espinho um sinal celestial. 173. O sofrimento é estação de cura, que retira o mal e revela a altura. Quem não teme o vale escuro, vive o resplendor do alto seguro. 174. A dor pode advir de mentira, se o homem não buscar a verdade que a inspira. Mas antes do trono se recebe a cruz, mais um ensinamento do Mestre Jesus. 175. Cada gema caída é semente de luz, que canta aos céus e ao Senhor conduz. E o fruto que nasce do pranto firme exalta o nome do Deus sublime. 176. A superação se faz com passo sereno, que conduz o crente ao reino pleno. Pois quem vence a dor com paciência, torna-se vaso de graça e carência. 177. O Senhor não afasta quem verdade procura, nem abandona aquele que de alma pura seu coração no pó da comiseração, mas ergue em amor e consolação. 178. Quando tudo é medo e aflição, o crente eleva uma forte canção, pois o teu nome é refúgio e escudo, mesmo na noite no breu mais agudo. 179. A dor ensinou-me que nada é vácuo, cada sombra aponta para o rosto antigo, e no abismo do gemido profundo, vi a face do Deus que sustenta o mundo. 180. Louvado seja Deus pela dor e pela cura, pois em ambos há graça, amor e estrutura. Quem entende esse mistério divinal, veste-se de glória, poder e sinal. Capítulo 6. Amor, perdão e misericórdia. Provérbios 181 a 210. Sobre o amor que vence o mal e refaz a alma. 181. Amar a Deus é o princípio da luz, é o verbo que brota e surge da cruz. Quem o ama com todo o coração, vive em obediência, verdade e ação. 182. O amor não é mero sentimento, é decisão firme em cada momento. Pois quem ama mesmo quando dói, reflete o Cristo que por nós se foi. 183. Ame o próximo como a ti mesmo, disse Mihael num tom sereno. Pois se não amares o teu irmão, em vão anseias por salvação. 184. O amor verdadeiro não busca os seus, ele se doa e vem de Deus. Não exige aplauso e nem recompensa, mas vive pela graça recusando a ofensa. 185. A misericórdia é ponte sobre o abismo, a chance divina para o batismo. Quem perdoa reflete o Senhor, que releva o erro e oferece amor. 186. O que é mais forte, a espada ou o perdão? Disse o anjo com olhos de compaixão. A espada corta, mas o perdão cura. A justiça vinga, mas a graça é pura. 187. Perdoar é renunciar ao direito de ferir. É ofertar ao outro o dom de prosseguir. É abrir mão da justa vingança para plantar no peito a chama da esperança. 188. Quem não perdoa, adoece por dentro, disse Mihael, revelando o centro. Pois guardar rancor é reter veneno, que mata a alma e fere o terreno. 189. Deus não perdoa aos que se negam a perdoar, pois a misericórdia precisa circular. O que desce do céu deve subir do chão, em forma de amor e reconciliação. 190.
Amar o inimigo é sinal do alto, pois só a graça rompe o asfalto. Do coração frio e cheio de dor, que precisa ser quebrado e restaurado pelo amor. 191. O perdão não apaga a verdade, mas a cobre com sinceridade, pois não se trata de esquecer, mas de deixar de ferir, relevar o vencer. 192. O amor cobre uma multidão de pecados, disse o santo dos dias passados. Pois quando se ama com pureza e temor, Deus renova tudo ao redor com fervor. 193. A misericórdia triunfa sobre o juízo, quando o coração se volta ao paraíso. Pois julgar é fácil, mas amar é cruz, e só ama quem foi tocado pela solene luz. 194. Aquele que muito foi perdoado é quem mais ama e vive quebrantado. Pois quem conhece sua antiga prisão, valoriza a chave da libertação. 195. Não te canses de amar o que não merece, pois com o próprio Deus assim acontece. Ele ama o ímpio e o rebelde sem trégua, e com sua bondade e misericórdia o entrega. 196. O amor não é cego, mas vê com misericórdia, pois mesmo diante da falha oferece vitória. Ele corrige, mas sem humilhar, e ao invés de punir, corrige e prefere amar. 197. O justo corrige com brandura, pois a alma não se reforma com tortura. É no exemplo, na paciência e no zelo, que o coração mais duro quebra o selo. 198. A compaixão é um dom do Espírito, oferecendo amor e abrigo. É olhar o outro como a si mesmo, pois mesmo que traia ou caia, o misericordioso estende a mão, relevando a dor da navalha. 199. Se queres parecer com o teu Salvador, não basta só pregar com fervor. Deves amar até o que te odeia e oferecer perdão em vez de cadeia. 200. A bondade não busca troféus, mas espelha a justiça dos céus. Quem dá sem cobrar, colhe em paz, pois do reino vêm os bens celestiais. 201. O verdadeiro amor é paciente e bondoso, não é ciumento, arrogante ou invejoso. Ele crê, suporta, tudo espera e se alegra com a justiça sincera. 202. A misericórdia é o sangue do reino, e o perdão é sua porta e esteio. Pois o que ama, salva sem espada, e o que perdoa, torna-se morada. 203. Os justos não desistem dos caídos, pois sabem que Deus cura os feridos. E mesmo quando tudo parece acabado, o amor ressuscita. O Senhor está ao seu lado. 204. Amar é mais do que sentir prazer, é escolher servir e obedecer. É ofertar-se inteiro ao bem maior, mesmo que em lágrimas e dor o transformem em pó. 205. O amor vence onde a lei falhou, e o perdão entra onde o erro se apresentou. Pois o que Deus quer não é punição, mas corações rendidos em transformação. 206. Jesus perdoou quem o crucificava e ainda orava por quem dele zombava. Se ele assim fez, o que farás? Ama, perdoa e deixa a paz. 207. A alma que ama reflete o trono, pois brilha como ouro e não abandona. Quem ama a todos, mesmo ao traidor, já carrega em si o poder do Senhor. 208. Perdoar é libertar dois prisioneiros, o que feriu e o que guarda os cativeiros. É destruir as correntes da lembrança e dar ao tempo nova esperança. 209. O amor é fogo que consome o mal, é sopro divino, é sinal celestial. Quem ama jamais é vencido, pois já venceu no ser redimido. 210. Que tua alma seja um campo de misericórdia, onde o juízo não tenha autoridade. Pois o trono de Deus é amor e perdão, e quem vive isso já tem salvação.
Capítulo 7. A palavra, o falar e o calar. Provérbios 211 a 240. Sobre o dom da fala e o silêncio sagrado. 211. A palavra é semente lançada no ar. Pode ferir, curar, abençoar. Por isso disse o anjo com precisão: fala apenas com sabedoria e direção. 212. A língua do homem é lâmina oculta, que corta laços quando insulta. Mas o sábio sela os lábios no ardor e espera a hora certa do Senhor. 213. O sábio cala até no certo, disse Mihael, pois sua justiça não é cruel. Ele domina não só o argumento, mas o momento, o tom e o pensamento. 214. O justo pesa cada palavra que sai, pois sabe que a fala, se fere, não volta atrás. Ela voa, gruda e permanece, e o que foi dito jamais se esquece. 215. Falar é criar, edificar ou destruir. Por isso pensa antes de reagir. O silêncio é coroa dos que governam a si, pois só fala bem quem já aprendeu a ouvir. 216. Não digas tudo o que sabes, nem respondas aos tolos por suas chaves. O homem que tudo revela sem freio, desnuda sua alma ao mundo alheio. 217. A tua língua deve estar sob domínio total, pois de uma só boca pode vir o bem e o mal. E se não freares o que sai do teu peito, teus próprios louvores te trairão no leito. 218. Há hora para calar e hora para dizer, e só os prudentes sabem reconhecer. Pois o tempo errado destrói a razão, e a palavra fora de hora é perdição. 219. O tolo grita sua ira ao mundo, mas o sábio guarda o segredo profundo. A sabedoria se prova no silêncio, onde o espírito governa as chamas do advento. 220. A fala vazia é vento no deserto, mas a palavra certa é pão por perto. Quem fala pouco, mas fala com fé, lança sobre os ossos o sopro de Javé. 221. Fala para edificar ou cala para proteger, disse o mensageiro do eterno poder. Pois cada palavra é um tijolo sagrado, que constrói ou destrói o teu legado. 222. A língua do justo é fonte de vida, a do ímpio é poço sem saída. Por isso vigia o que vai proclamar, pois tuas palavras irão te julgar. 223. O que muito fala, muito erra, pois na multidão de palavras há guerra. Mas quem cala e observa com atenção, receberá honra e discernimento. São. 224. Não respondas no ardor da ira, pois a palavra precipitada fere e tira. Espera a alma repousar no altar, e então saberás como falar. 225. A palavra do servo é sim ou não, e não deve servir para manipulação, pois a verdade, ainda que doa ou sangre, é mais santa que o lábio que engane. 226. Não jures com a boca sem temor, pois cada palavra é semente de valor. Que teu falar seja íntegro e puro, para que sejas servo digno e não obscuro. 227. O dom da fala é dádiva rara, que muitos usam como lâmina clara. Mas o sábio fala como quem ora, e pensa no impacto antes de ir embora. 228. Se não sabes calar, não sabes governar, pois o líder fala apenas para orientar. A multidão escuta quem fala com alma, mas despreza o que fala sem calma. 229. Há mais força no silêncio do justo do que no grito do ímpio robusto, pois o espírito fala em brisa sutil e cala os ventos com sopro infantil. 230. Quem fala sem verdade profana o altar e usa o verbo para enganar. Mas quem fala como espelho do céu tem nos lábios justiça e mel. 231.
A palavra pode consolar o ferido ou lançar o aflito no abismo perdido. Por isso, usa tua fala como unção e não como espada sem direção. 232. As palavras são tijolos de construção, disse Mihael em clara instrução. Com elas constróis pontes ou muralhas, paz eterna ou feridas na alma. 233. O calar do santo é escudo espiritual, que protege da fala que traz o mal. Pois até o sábio parece tolo a falar, se não souber a hora de calar. 234. Bendita é a boca que abençoa, e maldita a que amaldiçoa. Pois cada som traz um fruto, e o que falas hoje, colherás no luto. 235. O que falas te constrói ou te desfaz, e quem fala mentiras nunca terá paz. A verdade é o único verbo seguro, e só nela está o futuro puro. 236. Palavras doces curam feridas, palavras ásperas destroem vidas. Fala como quem cuida de um vaso quebrado, e o céu se abrirá do teu lado. 237. Quem fala muito sobre si mesmo, pouco vê o outro com real apreço. Mas quem ouve mais do que diz, aprende a ser servo e feliz. 238. A boca do justo é trombeta divina, pois proclama a verdade que ilumina. Ele não fala para agradar ou iludir, mas para ensinar, redimir e construir. 239. Não grites tua dor aos quatro ventos, nem uses a fala para lamentos. Chora em secreto, ora no peito, e Deus será tua resposta e teu direito. 240. Cada palavra tua será lembrada, no juízo será contada e pesada. Que teu falar seja como a voz de Deus, firme, santo, limpo e cheio dos céus. Capítulo 8. A esperança, o tempo e a colheita. Provérbios 240 e 1 a 270. Sobre paciência, perseverança e promessa cumprida. 241. Espera no Senhor com coração constante, pois o tempo dele é puro e vibrante. O que planta hoje com fé e temor, colherá amanhã com louvor e ardor. 242. A pressa é a armadilha do inimigo sutil, mas a paciência é escudo gentil. Espera, mesmo sem ver o sinal, pois Deus nunca chega fora do final. 243. A esperança não é ilusão vazia, mas certeza plantada, profetizada na profecia. O que espera com os olhos no céu, já ouve o sussurro de Emanuel. 244. Tudo tem seu tempo determinado, e o que vem cedo demais é errado. Mas quem espera, planta com precisão, colhe paz em seu coração. 245. O grão de trigo morre na terra, para que a vida brote e encerra o ciclo da espera e da transformação em frutos dignos de salvação. 246. A colheita não falha para o justo, pois Deus é fiel, não age por custo. Tudo o que se planta com intenção pura, florescerá mesmo após a amargura. 247. Não te canses de fazer o bem, pois a hora da colheita logo vem. E quem semeia com mãos cansadas, voltará com risos e mãos douradas. 248. O tempo de Deus é círculo eterno, que gira nos céus com relógio interno. O que hoje parece atraso ou dor, é preparo solene do trono do Senhor. 249. A fé espera, o ímpio se desespera, pois só o fiel entende a primavera. Quem crê no invisível e não desiste, logo verá que o tempo persiste. 250. Os que semeiam com lágrimas no chão, colherão com alegria na mão, pois nenhuma lágrima fiel se perde. Quando o campo é de Deus, tudo cresce e verte. 251. A esperança não é fuga do real, é enxergar além do temporal. É crer que a dor é ponte secreta,
para a promessa que já foi completa. 252. Cada estação traz seu desígnio e cada tempo revela um destino. Espera com olhos fixos na luz, pois quem espera em Deus jamais reduz. 253. Não plantes em solo de murmuração, pois colherás frustração. Mas planta em terra de louvor e fé, e Deus fará brotar o que Ele quer. 254. Há tempo para romper, tempo para curar, tempo de chegar, tempo de esperar. Mas em todos, Deus é fiel, pois Ele não mente nem troca o papel. 255. Quem mede o tempo com ansiedade, vive preso à vaidade. Mas quem vive segundo o eterno compasso, caminha leve, sem embaraço. 256. A esperança é corda estendida do céu, que puxa o fiel para além do véu. Segura firme, ainda que tremas, pois Deus te guiará entre os dilemas. 257. A colheita é certa para quem ama, mesmo que o mundo diga, não há chama. Pois o amor é semente incorruptível e brota mesmo em solo impossível. 258. O tempo que parece perdido é, às vezes, o solo mais querido, pois Deus reverte o que era cinza e faz do choro uma rima que brilha. 259. Não há espera que Deus ignore, nem oração que Ele demore. Tudo está registrado em amor e será respondido com esplendor. 260. A fé que espera é mais forte que o medo e vence até o mais duro segredo. Pois quem crê e espera com o olhar fixado já está na alma do outro lado. Capítulo número 9. O combate e a vitória do justo. Provérbios 271 a 290. 271. O justo combate sem ódio no peito. Sua guerra é santa, seu andar é direito. Ele luta contra o mal, mas não se corrompe, pois carrega no coração a vontade do monte. 272. Não te deixes vencer do mal, disse o Senhor, mas vence o mal com o bem e com amor. O servo que revida não está vencendo, mas quem perdoa está subindo e crescendo. 273. A batalha da alma é invisível e real. O campo é a mente, o alvo é o ideal. Quem vence a si mesmo é mais forte que reis, pois reina sobre as paixões e é soberano sobre as leis. 274. O escudo do justo é a fé viva, que resiste à flecha e bomba ativa. O inimigo tenta, mas não derruba, pois o servo se firma e se recusa. 275. A espada do Espírito é a palavra fiel, que corta a mentira a propósito do céu. Quem a empunha com temor e zelo, fere as trevas e não tem desespero. 276. A armadura do justo não é de metal, mas feita de fé, verdade e moral. Cinge os lombos, firma os pés e anda na guerra com firmeza e altivez. 277. O combate não é contra carne e sangue, mas contra o mal que se esconde e se expande. Por isso, ora, jejua e vigia, pois a vitória vem com sabedoria. 278. Não temas o rugido do leão, pois o que ruge contra ti cairá ao chão. Se estás em Cristo, és mais que vencedor, pois tua luta é guiada pelo Senhor. 279. O guerreiro de Deus não desiste, mesmo quando tudo resiste, pois sabe que o fim da peleja é a coroa que brilha na igreja. 280. Combate o bom combate, disse o apóstolo fiel, e guarda a fé como joia, coroa ou anel. Pois quem lutar com amor e verdade, verá a glória da eternidade. Capítulo 10. A promessa e o reino de Deus. Provérbios 291 a 300. 291. A promessa do Senhor não tarda nem falha, mesmo quando a alma se atrapalha. Se ele falou, será cumprido.
pois seu sim é eterno e garantido. 292. A nova Jerusalém já brilha ao longe, cidade do Cordeiro, perfeita e nobre. Quem guarda a fé com perseverança, verá seus muros com esperança. 293. O trono está posto, o livro será aberto, e cada um será julgado com acerto. Os que lavaram as vestes no amor brilharão como estrelas do Senhor. 294. Eis que venho sem demora, diz o Rei, que vem montar em nuvem de lei. Quem o espera com lâmpada acesa entrará no reino em plena beleza. 295. O céu não é mito, mas destino, lugar de justiça, paz e hino, onde não há lágrima nem dor, mas eternidade ao lado do Senhor. 296. O reino é dos que se fizeram pequenos, dos que guardaram os mandamentos plenos. Não dos que gritaram, mas dos que viveram, e na obediência se esconderam. 297. Quem vencer herdará todas as coisas, diz o Senhor das promessas e folhas. E ao que for fiel até o fim, darei o nome, a coroa e o jardim. 298. A eternidade não começa na morte, mas em cada ato feito com sorte. Quem vive em Deus já ressuscitou, pois o reino dentro dele despertou. 299. A promessa é viva, pura e segura, e nada do mundo a desfigura. Guarda-a como quem guarda um anel, pois te será dada no céu. 300. Eis o fim, mas só do começo terreno, pois o livro dos céus é semeno eterno, e quem viveu com fé, razão e temor, entrará nas portas do eterno amor. Fim do livro dos Provérbios Divinos, inspirado por Mihael, escrito por David Miranda Santos, o servo.